Meia-noite na 290, aí temos aí, ó. Temos nos escoteiros aqui, ó. Temos nos escoteiros, cara. O mosquito pegando, não dá pra aguentar, hein. Tem um pepino no rolamento aí, ó. Um pepininho no rolamento. Aí, ó. 290 aqui. Não é fácil, hein. É isso aí, gurizada. Deixa um apoio no canal, Lemão da Enjambre. Só alegria. Precisou de socorro mecânico aí, ó. 290, 116, 24 horas. É nóis. Liga lá, se tiver ao nosso alcance, nós estamos aí. Positivo. Então tá, gurizada. Aí, ó. 1h pouca da manhã, terminei uma merenda. Botei uns aqui pra de fora. Dentro da rodovia aí, ó. Não é fácil, hein? Aí o quentão do homem, ó. Fazer um fogo ali pra casa de mosquito. Fui a Guaíba, busquei o rolamento. Tô aqui no... Depois do trevo encharcado aqui no 290, perto dos 20, aqui na Baixadinha. Foi no canal, gurizada, Lemão da Enjambre, só alegria. É nóis! Já era! Pensando na ferramenta. Certo aí, ó. Fizemos até um fogo aqui, meu. Vou chegar em casa perdendo a fumaça. É isso aí, cara. Bom dia, gurizada, beleza? Ótimo dia, que hoje seja um dia abençoado, em nome de Jesus. É o seguinte, gurizada, querem falar de mim, pode falar, mas uma coisa que eu não sou é vagabundo. Cheguei ontem, era 2h30, agora 7h30, partiu socorro. Vamos te botar. O guri da 290 precisou de socorro mecânico aqui, Parque Eldorado, Butiá, Pantano, Cachoeira do Sul, Caçapava, São Gabriel, quem sabe, Guaíba, Porto Alegre, Eldorado, é com nós. Positivo? Anota aí, ó, Alemão da Enjambra, positivo.